What's up? Mais um Ricas, Ricas Pod. Um Pod. podcast que enriquece a sua mente e o seu bolso. <laughs> Estamos aqui para mais um episódio, mas esse episódio é especial, né, Bia? Muito especial, gente. Que bom que vocês estão aqui. Uhum. É, muito obrigada por todos os comentários sobre o episódio da Camila. Foi realmente maravilhoso. Que bom que Sim. vocês amaram. A gente amou receber o feedback de vocês. Sim, foi muito bom. E a gente tá aqui para fechar. Com a chave de ouro. Por que, Bia? fechar? Por que será? Esse episódio vai ser diferente. Acabou, Ricas pode? Acabou, Ricas pode? Será? <laughs> não, gente, a gente veio já vamos começar aqui dando novidades. Vamos contar pra... logo, né? É, vamos, vamos contar já... logo. Esse episódio é céu, eu e a Bia. A gente veio pra dar novidade. Duas novidades pra vocês. Grandes não... novidades. Vocês estão preparados? Vocês não estão preparados. Mas. Uh, acertei! A Bia tem que estar tá em charge agora do. Mas é, a primeira, né, que a gente queria muito falar é que a gente decidiu que a gente vai fazer esse último episódio. Mas calma, calma, não é o segura último, aí, último Segura aí, segura aí, segura <laughs> aí. É só o último da primeira temporada. A primeira temporada foi incrível, maravilhosa. Gente, imagina, nem eu, nem a Mari, a gente nunca tinha feito um podcast não, na vida. Nem sido guest em um. Nunca, lugar. nunca. Eu nunca tinha participado de um Também podcast. Não. A gente simplesmente deu a louca e te falou: <laughs> vamos abrir um podcast. Uh -huh. Vamos abrir um podcast podcast, uhum. vamos investir, vai dar certo. A gente, a gente entendeu que a gente, tava... a gente entendeu a necessidade que as pessoas realmente precisam uhum. aprender coisas de mentalidade que a gente não consegue falar no Instagram. Exato. E aí a gente falou, como que a gente consegue ser assim, a gente mesmo falar sobre tudo isso e, e conseguir é conseguir mudar a vida das pessoas de alguma maneira. E podcast. a gente tava voltando do um evento de Miami, eu acho, algo em Miami que a gente estava fazendo juntas num carro e eu falei, Bia... Quero muito fazer isso. Ela, eu também. A gente, tipo, começou a falar. Foi, foi assim. E vamos fazer, fazer. vamos fazer. começou nasceu. a acontecer, né? Quando é de é, Deus, Deus é. tudo acontece. Exato. E aí muito. aconteceu. E a gente aprendeu muito, né? Eu, a gente, nos, nos próximos episódios que a gente começou a fazer, os áudio não dava certo. Aí Vocês a minha lembram, falou assim: eu não né? quero postar. Eu falei assim: não, vamos postar, porque, tipo, o conteúdo tá muito bom. É verdade. Eu falei: Mariana... não, vou postar, tá horrível, Mariana. Mariana. E a gente tá, não tá ruim, não. A gente teve que aprender muito, porque a gente foi. nunca lidou com isso. E. A... Obviamente, né? Vocês <laughs> aprenderam com a gente, porque a gente teve que... antes que a gente não tinha o Feelings Production, era o Felipe que vinha aqui. Aí tinha que gravar tudo no. no, no, no vocês não vocês não sabe, o perrengue que a gente passava pra gravar é, a gente esse podcast. Eu estressava demais. Nossa, eu chorava. Falava, eu não quero mais. <laughs> Aí vinha uma mensagem de vocês. Ah, eu fui tocada pelo esse episódio, muito obrigada, vocês estão dando minha vida. Aí eu continuava. Você falava, não aguento mais, não, não nasci pra fazer podcast. Não, não mais essa <laughs> É porque realmente foi assim, meses que a gente realmente testou a nossa passagem paciência. Foi assim, é, Que a gente fosse encerar que a gente tá fazendo isso, porque eu acho que tudo que a gente tá fazendo é o que a gente sempre fala, né? No começo sempre vai ter coisas que vai vir que a gente não tá esperando, é, perrengues, e, e a gente não. Falei assim: não vamos desistir. A gente não desistiu, uma puxava a outra. É, nossa, bem é. difícil, viu? Porque é. a gente realmente teve que aprender muitas coisas. Mas foi muito bom, a gente cada vez tá melhorando. Agora o áudio tá maravilhoso, espero, né? <laughs> tá muito bom e tá tudo certo. E a gente decidiu realmente renovar as coisas aqui. Então, quando a gente voltar. Talvez seja a rosa, talvez não seja. Como, não será que, como será que vai ser a nossa sala? Como que vai ser? Vai Ninguém ser... sabe, nem a gente. Nem a gente, a gente vai sabe. Vai estar no processo de escolher. Eu falei como se a gente soubesse, né? É. A gente é. tem uma ideia do que a gente é. quer. Sim. Mas a gente, a gente mudou muito. A gente, né? Nós somos pessoas totalmente diferentes. Sim. De quando a gente começou. Verdade. Até hoje. Tipo, é. mudou muito a nossa vida. Tudo mudou. Uhum. Muita coisa é. mudou. É. E a gente percebeu que agora é o momento de uma nova season uma nova né? Temporada. É uma, uma nova fase na nossa vida, uma nova temporada na nossa vida. Então a gente vai mudar toda essa sala, vamos mudar tudo. Vocês vão ver. Uh -huh. Então, esse é o último episódio da temporada número 1. Um. E <risos> <risos> pra fechar com chave de ouro! <laughs> nossa! Parece que eu tô na Disney aqui. Tá andando no corredor da Disney, tá aqui continua. Não termina. Aí, acabou. Ai, meu Deus, tá <laughs> vendo? Deixar a Bia na mesa de som. É muito mais legal. Não gente. deixa elas mais na mesa de som, gente. <laughs> A princesa. Ah, eu nunca tinha visto o som, mas tudo bem. Dona Lourdes não usa os botão, eu quero é. usar o botão. Uh -huh. <laughs> eu sempre esqueço, gente, eu sempre esqueço. Mas enfim, pra fechar né, essa temporada aqui do Rick eu trago uma notícia muito legal que vocês provavelmente já sabem, vocês também não sabem, mas. Eu estou grávida! Uh! Hum. Bem-vindos ao Ficas Pod! Eu tava doida pra falar, né, amiga? Nossa, eu tenho que fechar esse episódio eu tô apertando esse botão, gente. Pronto! Ela ficou todos os som possíveis! Eu tava ansiosa pra contar pra vocês que a Mari está gravando a Lourdes, vai ter uma mini Dona Lourdesinha, o Lourdesinho. está chegando! Ai, tá chegando, gente! Não acredito! Tô tão feliz! Ai, graças a Deus! A Bia vai ser tia! Eu vou ser titia! É. Mas eu não vou ficar para a titia. Em nome de Jesus, <laughs> logo será minha vez. Eu mas tô não, Parem de me apressar também. É, calma. não. Amém. Mas conta, amiga. Conta <laughs> tudo. Vamos contar, gente. Porque realmente eu tava falando pra Bia. Ai, ah, não sei se eu conto, mas eu queria tanto contar porque eu acho que é uma. É um testemunho que aconteceu comigo, assim, eu vi muita mão de Deus e a gente fala muito de Deus aqui, então eu queria muito contar pra vocês, contar esse testemunho que aconteceu e, enfim, <laughs> vamos começar, né? Mas, vamos começar pelo começo. Eu tô ainda processando ainda essa... Gente, pausa. Essa novidade. A Mari, ela não para de comer. <laughs> ah, é? Então, se vocês viram o episódio <laughs> da Camila, agora tudo faz sentido. <laughs> gente, eu não Volta no episódio comer. da Camila. E, coitada, eu não queria contar pra ela ainda, ela vai ver esse episódio ela vai entender. Uhum. É eu queria... Opa! Eu queria muito contar juntas pra Milena, pra Camila, pra Joyce, todo mundo. Então, tipo assim, eu falei, eu preciso não contar pra ela pra gente contar juntas, entendeu? Tá gravando o momento e tudo mais. Aí eu falei: será que ela percebeu? Porque eu tava comendo muito. E tipo, eu tô. <laughs> gente, no... vira, ela comeu uns 10 chocolates. <laughs> eu não parava. Podcast. Porque eu falei, gente, eu acho que eu vou desmaiar aqui. <laughs> Ah, realmente, tá. Hum. Os sintomas tá, che chegou. Mas, enfim, aí eu tô aqui com o meu cookies. Não liga cookies se eu Cookies, nada, comer, é. Bolachinha de saltinhos, saltinhos, É, whatever. Saltinhos. Eu tenho, gente, uma bag, ó, de comida. O Horley fala que eu tô levando o supermercado comigo. Basicamente assim. Mas, enfim, É... faz parte, né? É um processo, gente. É, é um vai melhorar, processo. vai passar. Tô, tô criando algo alma um humana dentro de mim. É, verdade. Mas, enfim, e assim, a gente é, é, sempre. Que mãe, a Camila até falou, né? Que meu sonho é, era ser mãe, e tipo, nossa, tudo. Eu tenho que contar até como eu descobri que foi até isso, foi assim: uma coisa muito de Deus. Mas eu acho que a gente deve começar no começo, em 2020. 2020 foi a pandemia, não tava na Five Rings ainda. Eu tava no meu trabalho do Stay Farm que eu trabalhava antes, e eu queria muito ser mãe. E eu lembro naquela época, eu tava falando muito isso pro meu patrão naquela época. E ele não queria me perder. E eu falava assim: eu preciso deixar um trabalho de casa, que eu quero ser mãe, mas eu não quero, obviamente, nada contra, né? Tem, tem pessoas que têm que ir pra trabalhar, tem que deixar no daycare, mas eu quero muito estar presente, porque é uma, um sonho meu é estar, tipo, ali em casa, cuidando do meu filho e tudo mais. Então, eu tava expressando muito isso. E eu lembro que ele falou assim: não, a gente vai mudar o escritório para um escritório maior para mim fazer um nursery para você. E eu quero tipo, gente, ele é doido, por que, que ele quer fazer isso? Tipo assim, hoje eu entendo, porque realmente, quando você achar alguém que realmente faz o trabalho, você não quer perder. E aí eu falo gente: não, eu não quero isso, eu não quero trazer o meu filho para o trabalho, eu quero estar em casa. E aí, mas enfim, eu falei depois disso daí, eu, eu, isso vai acontecer, eu sei que vai acontecer, eu sempre fui determinada que eu ia fazer isso acontecer. E até que eu cheguei uma oportunidade que ainda não era Five Rings, mas era trabalhar para o Stay Farm, mais de casa. E aí, quando eu cheguei esse trabalho, eu falei assim: essa é a oportunidade, agora eu vou tentar ter filhos, né? E então, eu e o Harley falei assim: ah, whatever, isso acontecer, aconteceu, e não aconteceu. É. E aí eu comecei a ficar muito frustrada. Eu falei: gente, será que é para mim? Será que, será que eu, eu vou, posso? Será que eu posso um dia ter filho? Tipo assim. Será que, né, você pa passa nessa cabeça, tipo, nossa, que eu sou infértil. E eu acho que naquela época eu não conhecia tantas mães que realmente passou por um processo de, de tipo, tentar. E não consegui nos primeiros meses e tudo mais. Gente, hoje eu vejo, tipo, foi três meses. Tipo assim, doida, né? Mas, enfim. <laughs> mas eu hoje eu entendo que não era o tempo, assim. Não era o tempo. Era Deus falando assim, calma, minha filha. Não é agora. Tudo não é agora. E até então que eu, eu peguei com vídeo muito forte. E eu falei, esquece isso. Depois, eu, depois, eu, depois a gente pensa, né, Nessa situação. E aí eu encontrei a Five Rings e, e tu, tudo foi acontecendo. Mas eu sempre tinha aquela coisa no meu coração. Eu, Será que um dia vai acontecer, tipo, será? Será? E até então a gente nunca parou de se prevenir, mas a gente não tava tentando. Uhum. Então, a gente, tipo assim, se acontecer, aconteceu, se não acontecer também, whatever. Eu Sim. tô ainda não tempo. E hoje eu entendo que, tipo, ainda bem que não aconteceu antes, porque eu precisava viver o que eu vivi para estar no momento que eu estou hoje, numa casa nova, que eu não planejei tanto assim, mas, enfim mas naquela época eu, eu lembro que eu trabalhava dois trabalhos no Stay Farm e da Five Rings e eu lia a Bíblia de manhã e um, eu abri o Holler, ele ele literalmente Impregnou com um nome chamado Ezra. E ele falou assim: esse vai ser o nome do nosso menino se a gente tiver ele. E aí eu falei, nossa, eu não quero Ezra nunca. Aí ele foi crescendo na minha cabeça. E um dia eu fui, eu descobri que ele tava na Bíblia, o nome Ezra. Uhum. E aí eu fui abrir a Bíblia para mim poder ler, só que eu não ia saber, eu não, tava, eu não sabia qual livro que eu ia ler aquele dia. E eu abri Sim, e fui no banheiro. Eu, tipo, abri, nem eu olhei o que eu tava fazendo, e aí eu fui, aí eu voltei e eu falei, nossa. Tá em Ezra, eu nunca tinha visto, nem lembrava que existia o livro de Ezra na Bíblia. Eu falei nossa, eu vou ler. E aí eu tava lendo, e bem na a parte que, tipo, caught my eye, que eu fui ler, tava falando assim: Ezra chegou na, em Jerusalém em agosto. E, tipo, eu senti que era Deus falando pra mim que o meu filho ia chegar em agosto. Tipo, eu até escrevi, porque na Bíblia tem um lugar que eu posso escrever, e eu falei: o meu, o meu filho vai chegar em agosto, e eu escrevi isso, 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 enfim passou isso foi em 2021 comecinho de 2021 quando eu comecei na Five Rings e aí whatever aconteceu passou passou 2021 passou 2022 passou 2023 e eu tava tipo de boa realmente tipo você não tava preocupada com isso tipo nossa tem que acontecer tem que acontecer eu tava tipo ah whatever depois e isso é uma coisa que até muitas pessoas perguntava né e aí cê, tipo você vai ter filho eu acho que Pra mim, whatever. Mas acho que muitas pessoas, talvez, que realmente tá tentando. Que o sonho da vida dela é ter... Pode ser frustrating. Pode ser muito frustrating sim. a pessoa ter que escutar isso. Tipo, sim. e aí, você não vai ter Porque filho, né? Porque pra não? mim, que eu escuto isso todos os dias. Uh -huh. Ah, vocês não vão ter filho? Vocês não vão ter filho? É. Vocês não vão ter filho? Gente, eu vou, sim, mas calma. deixa. Calma, vai acontecer. Eu não tô tentando, sim. mas tipo assim, não é momento. Calma. Sim, é exato. Mas as pessoas ficam, né... Perguntando, Exato. perguntando, perguntando, enfim. E, e isso é muito frustrante, porque se é uma pessoa que já está tentando. Que também não era o meu caso, literalmente. Mas, tipo, eu entendo assim, uma pessoa que tava tentando, tipo, imagina, eu também. que ficar escutando. Tipo, eu não, não fico perguntando. Filho? Vocês não querem ter filho? Não? Eu não, é. não pergunto é. isso, eu falo, você quer você ter filho? filho? Só isso. É. Se não, tipo é. assim, você não, uhum. vou deixar quieto. Exato. É. Você não sabe eu acho né? que isso é uma coisa que a gente tem que aprender, porque é muito comum a gente ver um casal e falar assim, e aí, os filhos? E tipo, uhum. você não sabe que é a pessoa. essa se a pessoa Sim. decidiu a não ter filhos? Sim. Ou se a pessoa realmente. O médico falou pra ela assim: você não pode ter filhos. Pois é, tem que, então, que tomar cuidado. que tomar cuidado. Isso é uma coisa que eu aprendi. Também nesse processo, nesse, né? nesse processo. Uh, e aí, ok. Chegou 2023, a gente tava indo uma viagem que a gente achou que ia ser só mais esse uma. Esse ano, agora esse 2023, é. Chegou 2023, comecinho de 2023. A gente tava indo pra uma viagem que a gente só pensou que ia ser uma outra viagem qualquer, bela. A gente, né, a gente chegou nessa viagem que era Dubai, pensando realmente que ia ser só um girls' trips. Que a gente lembra, né? Que a gente foi para Dubai, a gente nunca contou sobre isso, uhum. né? É, a gente tava indo e a gente tava divertindo, mas Deus tinha outros planos pra gente naquela viagem e a gente voltou uma eu, assim, aí eu, eu lembro a gente no avião, assim, voltando assim. Cara, o que aconteceu nessa viagem? Verdade. E, e a gente tava tipo chocada. Tipo, Deus levou a gente pra Dubai pra gente ter um encontro com ele. Encontro... Não foi nem, ai, ah, foi pra Dubai. Muito legal, foi maravilhoso. Sim. Mas o que mais a gente lembra foi como tinha a presença de Deus, né? É, a gente orou, a gente fez uma cela lá no nosso quarto, assim, e a gente começou a orar muito. É, enfim, Deus começou a ativar algo em nós lá. Verdade. é Com na, certeza. Na, na, naquele quarto, né? E foi. Foi muito de Deus. E a, a, a Ime, né? Que tava lá em Dubai, morando lá. Ela tinha recebido uma palavra que ela ia receber pessoas, mulheres, que ia voltar... É, que, que é ativada? Como que é? Que ia voltar a, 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 as, pra presente de Deus, né? Que é assim, ficar relacionada com Deus. Ascendida. Como que Que é se ia ser acesas, né? É, uma coisa assim. E eu ficava, tipo, uau. Wow. Tipo, gente, ele mostrou tanta coisa pra gente lá. E a gente... A, a, a gente é uma, uma amiga nossa hoje, né? A uh, foi orar por nós. Ela tava no Brasil. A gente ligou o FaceTime com ela. Isso foi no último dia da viagem. A gente já tava tipo orando, tudo mais. Coisa acontecendo, Verdade. Uh, e no último dia a gente, ela de manhã, acho que foi umas 11 da manhã. Ela foi orar por nós. E a razão que ela tava orando por nós não, não ia ser algo individual, seria mais em grupo, né? Mas ok, aí ela começou a orar, ela orou pela Bia, ela começou pela Bia e tudo mais, e ela começou a falar coisa assim do futuro, assim, tipo, do futuro, que não sei o que, a gente, amém né? Sim, é verdade, e lá é. naquele dia, gente, eu tá falando abertamente, tá? Quando Sim, a gente, a gente acredita. nunca compartilhou também é, isso. Mas naquele dia, eu, eu creio, assim, muito que eu fui curada da ansiedade. Isso, e ele falou... Ele falou porque a, a mulher que tava tá orando por nós, ela, ela literalmente fala. O jeito que quando ela ora, ela ora como. Tipo assim, Deus falando, Sim, né? Ela tipo, sente eu, de Deus, o que ela tem que falar com você, mas né? Ela, Uma ela profecia. Ela fala, tipo, Deus, ela não fala, hum. tipo, Deus tá falando. Aí ela tá falando como. como narrando, assim, como Deus fala. falando com você. É. E, e ele falou: e aí, eu vou te curar da ansiedade ele falou, agora. Porque eu tava com muita ansiedade, é. eu tinha crise de ansiedade a minha Sim. vida inteira. E Lara falou: a partir de hoje. Sim. não tem mais. Exato. Nunca mais eu tive a cidade. É verdade. Nunca mais. É verdade. E, e há muitas coisas aconteceu, né? Aí depois ele começou. Ela começou a orar pela, pela Joyce. Aí a Joyce também, tipo assim, ela começou a chorar. Todo mundo começou a chorar. Sim. E eu tava assim. Hmm, ok, né? Ela a Mari, tava, tipo assim, quero ver mesmo, é, se isso é real. É, a gente tava, tipo assim, é que ela falou umas coisas, gente, tipo, óbvio, é mais pessoal, mas a gente, tipo. O que? Tipo, assim, sério? Tipo assim, a gente tava meio que em choque, assim, sabe? Sim. Pelo que ela tava falando. Mas quando ela chegou para orar por mim, no caso, quando ela tava orando por elas, eu falei assim, Deus, se você falar comigo, porque pelo visto ela vai orar por mim, porque ela tava indo em fileira, é, fala sobre o meu filho. Eu falei bem assim, doideira, né? no meio da minha cabeça. Mas aí ela começou, na verdade, falando sobre o meu passado, que, como eu acho que eu já até contei aqui ou não, se eu não sei, fala aqui nos comentários eu posso contar, mas eu já fui. Uh, eu já fiz seminário, eu queria muito ser pastora no, de igreja, uma época e tudo mais. E eu era muito, assim, dentro da igreja envolvida, que sei o okay, quê, sei o okay, quê. E, e ela falou, tipo. Você já teve o primeiro amor. E ela começou a falar isso, aí eu comecei a chorar. Todo mundo, Oi. tipo, ah! E o engraçado é que eu tinha contado aquela história, essa história inteira, naquela semana pra e né? Uhum. E aí, enfim. Uh, e no final, ela, ela falou assim: e eu tô tocando no seu ventre. E eu sou Deus dos, dos Deus Whatever. Que eu não lembro, assim, eu tô só falando, mas eu lembro essa parte. Eu estou tocando no seu ventre. Aí eu falei. <laughs> Tipo, oh my God, tipo, o que que significa isso, né? Mas eu senti, tipo, curada. Não sei nem que eu tinha, mas eu falei assim, tô curada, eu tenho até que tomar cuidado, porque eu tô me sentindo literalmente, tipo assim, que eu... vai acontecer em qualquer momento. Ok. Aí a gente, tipo, voltou, assim, da viagem, assim, tipo, meu Deus, o que aconteceu? Foi, tipo, umas palavras, assim, muito fortes, assim, com a gente. Aí eu cheguei em casa, eu compartilhei com o Harlan, e o Harlan, ele não é cristão, ele naquele não, é não acredita, mas ele ainda acredita do jeito dele E aí eu falei pra ele E aí ele ah, Falou assim, será que ela pode orar por mim? Eu falei assim, ah, vamos pedir pra ela E tudo mais E foi na mesma semana, ela orou por nós ela, ela orou pra mim, pelo Harley Você estava até indo pra minha casa e A gente rapidinho, a gente fez a oração Ela orou por outras coisas Mostrou pro Harley algumas coisas E nessa oração, que foi na mesma semana Ela falou assim, Mari Eu te vejo grávida mudando Aí eu, ok, tipo, que legal. Ela começou a falar sobre a, sobre a minha gravidez e tudo mais. Ela começou a declarar sobre isso. E eu amei, tipo assim, né? Eu tava toda é. feliz. Assim, amei, <laughs> em nome de Jesus. <laughs> e se assim, passou o tempo, e tipo assim, esqueci, como eu falei, não era um foco pra mim no momento, tipo, se assim, eu queria, mas eu tava ainda, tipo, não era o um momento que eu falei ok, let's do it. A gente tem que fazer acontecer agora. Sim. Então tava, tipo, tava relaxed, assim, de é. boa. Uh -huh. Aí passou, tipo. Eu, eu, e hoje eu vejo, tipo assim, a gente tava no meu aniversário, eu queria muito mudar eu queria muito comprar uma casa, mas eu tava assim sem saber o que ia fazer porque era tão burocracia que eu falava assim, ah, eu quero desistir, eu lembro que o Felipe falou assim, mas você já foi ver alguma casa? aí eu falei assim, não, porque que eu vou ver se não tem nada certo? Ele, vai ver casa uhum. aí naquela semana que a gente voltou de Naples, eu falei assim, ah, vou ver uma casa, a gente começou esse processo, que daí, aí, aí vocês sabem da história, que aí eu encontrei minha realtor, ela forçou a gente sair e deu tudo certo pra gente mudar basicamente em agosto. Uhum. Ou caso setembro, mas a gente tava finalizando a compra em agosto para setembro. Fui pra Grécia, que veio uma viagem do nada. Eu falei assim: tem que ir pra Grécia. Hoje eu entendo também que foi muito bom. Foi um momento que eu precisava para relaxar. É, a gente foi pra Grécia. Chegou, chegamos lá, tipo assim, é, enfim, vivemos a vida. E eu tô no Cruzeiro um dia, um dia antes da gente descobrir. É, eu senti uma presença muito estranha... Tipo assim... Como se eu tivesse... Não tivesse sozinha... Parecia que tinha... Não era Deus... Mas eu... Que, não sei explicar... Eu falei assim... Gente... Que estranho... Parecia que tipo... Era como se fosse Deus me contando... Que já, já tinha acontecido... Mas eu ficava assim... Será? Nunca aconteceu antes? Será? Whatever... E a Camila... Que foi a menina que orou por nós... Lá no começo da, da, do ano... Ela mandou uma mensagem no Instagram... Ela falou assim, Mari, segura seu coração que depois dessa viagem Deus vai abrir muitas coisas para vocês. Sei lá, sei lá, sei lá. Tipo, ela foi falando um monte te de coisa. Eu né? É, tipo, um monte de coisa. Aí eu, amém, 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 amém. Aí, ok, isso foi foi quarta-feira. Aí, é, no próximo dia, a gente foi tomar café da manhã e eu senti um enjoo em comer o, café, o, o ovo, que eu como todos os dias. E eu falei, gente, isso aqui não tá certo. E o Harley... That's so weird. Você não você não faz isso. Aí a gente foi gente. Só que tipo o nosso cruzeiro a gente tava em Micanos. e tipo eles não eles não fazem o DOC no dock do cruzeiro normal. Você tem que pegar um barquinho pra ir. Pro porto, do porto, pegar um ônibus, do ônibus ir lá pra cidade. Tipo assim, era um mau caos. Aí a gente foi e comprou um teste tudo em grego. Nossa, e eu falei, meu legal. Deus! Uhum. E tipo, o teste em si só vinha um. E aqui geralmente vem dois ou três. Mas como que eu ia descobrir isso pela caixa? Não, não fala. Ou no caso fala, mas eu não entendo. Sim. Aí eu falei, ah, vou comprar uma caixa só, porque deve vir dois ou três e para mim tá ótimo. Não, só veio a um. Aí a gente foi, fez toda aquela trajetória de volta. E aí a gente voltou. A gente até foi comer à noite tudo mais. Aí a gente voltou lá no. <laughs> a gente voltou no Cruzeiro. Era à noite já. Aí eu fiz o teste. E quando eu fiz o teste, eu já, toda vez que eu fazia teste, eu gravava, né? E tipo, eu tenho até os vídeos gravados, tipo, de nãos, né? E aí, quando fez o teste, tipo. Parecia como, como se não tivesse nada. Aí eu até cortei o vídeo assim: você pode, vai ter minha cara, tipo, ah, whatever, não é. Aí eu, ah, it's okay, whatever. Aí eu deixei o teste lá, mas eu falei assim: deixa aí, deixa passar mais uns dois, três minutos, eu vou checar de novo. Aí quando eu voltei, eu vi a linha mais. Como que foi fina. esses dois minutos? Você ficou nervosa? Não, não? eu tá falei de assim: boa? ah, não, não tô, it's ah, fine, tá. é o que é, whatever, deixa eu fazer outra coisa. Aí eu falei assim: deixa eu voltar lá pra ver. Aí quando eu vi, eu falei. Peraí, eu tô vendo uma linha super fina. Tipo, fina não, é. Clear. É clear. Faint. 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 Eu uhum. não sei. Quase não. Quase, Quase não existia. Tinha. Exato. Hoje eu sei porque eu tava, tipo, quatro semanas. Eu era cinco dias antes Deu de ainda miss my period. Eu tava nossa. muito early. Tipo, muito. Acho que até. Eu acho que até pra você descobrir tão cedo assim é muito difícil. Aham. Uhum. Uhum. Hoje, tipo, eu. Eu sabia. Sei. É. Aí eu falei, nossa, tem uma linha aqui. Aí o não tem, não. Eu falei assim, tem. E eu, tipo. Tipo, será? Mas aí eu falei assim, e se o teste também, tipo, foi um teste Algum ruim? Foi um erro. Hum. Aí eu fui dormir assim, gente. Tipo assim, nossa. será? Porque, tipo, tava... eu tinha que fazer um trajetório lá no final do mundo. Eu falei assim. Aí o teste do, do Ship. Não, ele estava fechado. Aí eu falei, nossa vai, eu não, vou ter que dormir assim, é o que é, é. tipo assim, não sei se sim, se, não sei se não. Meu Deus! Uhum. Nossa, tipo, eu, eu tenho tanta ansiedade, tipo, eu falei, nossa, como que eu vou viver? Imagina, Imagina o sonho da vida dela. É, e eu, tipo, ah, aí, ok, lá vai a gente, ah, não, amanhã a gente não vai sair do, do cruzeiro, porque a gente, a gente ia ficar só três horinhas, então, a gente, assim, não vai, mas agora a gente tem que ir lá nesse Micanos e fazer outro teste. Aí a gente foi, eu comprei mais três testes, fez toda aquela trajetória. I ir lá, pegar um barco, pegar um ônibus, andar aqui, não sei o quê. Nossa! Aham, uhum, pra comprar três testes. Aí eu falei, não, dessa vez eu compro três. Aí eu comprei três. E aí, no primeiro mês que eu fiz, quando a gente chegou lá, tava muito mais clear, tipo, tava lá. Aí foi o vídeo que, tipo, a gente tava dentro do, do barco, que, eu o, que o Harley realmente... Eu e o Harley, a gente, tipo... Nossa, é verdade. Eu fiquei, gente, o que, que eu vou fazer na minha vida? Tipo assim. <laughs> eu fiquei, tipo, oh my God, não acredito. Tipo, eu, eu pensei que eu nunca ia ver o positivo. Eu, não sei, eu tinha aquelas, essas coisas na minha mente. Tipo, será que vai acontecer? Lembra? E eu falei, uau, tipo, olha isso. E eu descobri em agosto, lembra que eu falei que. E, e, eu tava até vendo um vídeo esses dias que, na verdade, o seu filho não chega quando ele nasce ele chega quando ele chegou Sim. e ele chegou em agosto Nossa, ele que lindo. né uhum. aí eu, a gente ficou muito feliz eu e o Rolly, a gente estava vivendo no cruzeiro tipo meu, eu quero ir embora pra casa, eu não aguentava mais, eu preciso contar, eu preciso falar, eu preciso fazer. Tipo, eu não queria mais é. ficar. Então, o final da viagem foi igual, foi pior que o Japão, tipo, porque o lugar é lindo, eu queria ficar lá. E eu até falei, falei isso um pouco no Instagram, não porque mas eu não aguentava mais. Eu preciso, eu preciso ir pra minha casa. Eu preciso, pra contar pra todo tipo, mundo, eu sou grávida. E eu, eu, eu queria muito no médio, eu queria fazer alguma. Eu queria tomar meus primeiros né? Já, já cai aquele que, nossa, eu não tô tomando vitamina nenhuma. Será que ele tá crescendo bem? E, tipo, assim, tudo, tudo isso, assim, né, a gente, tipo, ok, foi embora, mas eu fiz vários é, testes lá também, continuei fazendo todos os dias, porque eu falei, será que realmente, tipo, aconteceu? Mas aí Deus realmente mostrou ele cumprindo a promessa, né, porque chegou em agosto, a gente descobriu em agosto, é, se, eu, se, uh, se eu tivesse descobrido cinco dias depois que seria quando ter, começasse o meu período, seria... Uh, já setembro. setembro. Então eu descobri em agosto. meu Deus, que lindo. Uh -huh. eu, eu descobri em agosto, eu tava mudando, literalmente como a mulher falou. Eu cheguei aqui, mudança, tô na mudança. E, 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 e realmente, tipo assim, hoje eu entendo que, tipo foi Deus que escolheu literalmente esse momento. Não foi eu, não, não tinha... Teve tantos momentos, teve anos para acontecer. E aconteceu nesse momento. Aí eu até falo, nossa, esse baby, ele é bem folgado, né? Ele é. chega na casa grande, ele não queria né, viver na apartamento. É verdade. Ele já queria nascer no berço de ouro. É. Mas assim, realmente, tipo assim, é muito importante, né? Eu poderia, muitos momentos, falar assim, ah, Deus, por que, que você fez isso comigo? Por que que eu não posso... Por que que não tá acontecendo? Questionando... Eu nunca fiz isso. Eu sempre falava assim, Deus, por favor, abençoa, manda, entendeu? Mas eu decidi confiar, porque não tinha. Não é, não é uma coisa que eu posso, assim, Fazer eu alguma... quero uhum. lá e comprar. Sim. Sim. Não existe, tipo, vamos lá e compro, entendeu? É uma coisa que realmente não depende de mim. Acho que é a única coisa no mundo que se você. Querer não depende de você. Tipo assim, óbvio, depende, mas acontecer é realmente um milagre. Eu fui estudar muito sobre isso. Estudar. Eu li livros, assim, sobre. A gravidez, a concepção, como que funciona? Eu comecei a ficar apaixonada nesse, nesse mundo, assim, da, disso, né? E eu comecei a entender que tem tantas coisas que tem que correr certo. Dar certo pro bebê realmente virar um bebê pra ou, ou, a, a, a acontecer, que a gente pensa, muitas pessoas engravidam da primeira vez e falam assim: Ah, é fácil, Ai, é muito fácil, sou fértil. Mas, mas é não porque é. foi tantas coisas que aconteceu pra dar certo. Sim, tipo, até a gente mesmo, né? Às uh -huh. vezes a gente acha que ah, eu não sou tão especial, cara, você é especial. Tipo, Deus escolheu exatamente naquele momento pra você nascer, uh -huh. pra você estar aqui, né? E, e tem uma, uma, uma coisa que veio quando eu descobri é que uh, que veio na minha cabeça que é aquele versículo bíblico que fala que eu escolhi, vo, que eu escolhi você antes, antes do ventre da sua mãe nossa é verdade e isso que lindo para mim foi tão mais forte do que antes porque hoje tipo para mim eu tô Tipo, uau! Antes de estar aqui, o meu filho já foi escolhido. Tipo, Deus já planejou a vida dele. Sim. Deus já sabe o que, que ele vai fazer. Sim. Eu falo ele porque... Enfim, é um neném. É um neném é. Mas a gente não sabe o sexo ainda. Mas, enfim, eu falo uau! Tipo assim... Como Verdade. que é como especial. Que, tipo assim, como que Deus tem um propósito na vida de todo mundo, todo mundo. Todos nós. Se você tá aqui é porque você é vitoriosa, primeiramente. Já ganhou a já. luta, a primeira luta. É. E realmente Deus te escolheu. Antes mesmo de você ser formada, ele já tinha planos pra sua vida. E é tipo, uau, né? É... Eu não Sim. sei, é tipo assim, uf, Deus é muito perfeito. É. E eu acho que agora que você tá grávida, uhum. você vai entender muito mais o amor de Deus, né? Sim, é, eles falam que realmente já, tipo, é, já é bem cedo, mas parece que, tipo, eu amo tanto. Já, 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 tipo assim, eu amo coca, gente, eu amo coca. <laughs> é verdade. Você não eu, tá eu tomando. Não, eu, não, eu não tô tomando coca at all, tipo assim, eu, do nada foi assim, um estralo, assim, tipo, não posso, eu não posso, tipo, danificar nada, entendeu? Né? Tipo, Uau. eu preciso cuidar. É, tipo, é algo assim que eu não é um sei instinto. explicar é um instinto e mesmo ainda não ter nascido eu falo assim tipo eu fui criada para isso eu, tipo é, é uma coisa muito estranha mas para tipo, mim não faz sentido é outra coisa não sei é uma é, eu não sei nem explicar bom as mães sabem mas eu não sei explicar assim tipo parece que foi o melhor tempo, foi um... Não sei, eu não sei explicar, tipo, é, é Você incrível. Você nasceu pra esse momento. É eu, é, eu não sei, é exato. Tipo, é, realmente, não tem como explicar, assim, o sentimento, assim, de amor. E eu sei que ainda, obviamente, eu acho que quando nascer e tudo mais, vai ser diferente. Mas já tem um amor muito grande, assim, tipo... O baby tá do size of a raspberry, eu falo, gente, tipo um raspberry, tipo, eu não acredito. Ah. E, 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 só, e também uma coisa aconteceu que quando a gente estava lá na viagem, eu falei, nossa, eu vou mandar mensagem para Camila porque já que eu não posso contar para ninguém, eu vou contar para Camila porque ela orou Eu por já mim. falou para ela. Eu, é, ela orou por mim e tudo mais, que não sei o quê. Aí eu, Camila, tem uma coisa para te contar. E aí, eu mandei a foto do teste. Ela, oh, Maris, eu só não vou jurar, porque, tipo, é, eu não posso, né? Mas, se eu te falar que no dia que eu te mandei aquela mensagem, lembra que ela mandou mensagem, aquela mensagem pra mim? Um dia antes de eu descobrir. Ela falou que naquele dia que ela mandou a mensagem, Deus tinha contado pra ela que eu ia descobrir nessa viagem. E que era suposto ela até me contado, só que ela ficou tipo, ai, acho que eu não vou contar, e que é. não sei o quê. E eu falei, gente, olha isso, Deus ainda revelou pra ela é tipo, como que, tipo, gente eu não tenho palavras, assim, de tudo que ele fez pra isso acontecer, sabe e todo, tudo faz sentido hoje, tudo faz sentido a espera, o momento certo já ter uma, um quarto pro bebê porque antes não teria, né enfim, então tudo faz sentido, eu sei que talvez em alguns momentos da nossa vida a gente pensa nossa, por que que não acontece logo, por que que isso tá é acontecendo, mas depois a gente até falou isso no último episódio, quando acontece você fala assim, uau, faz tudo sentido porque não foi antes, sim então assim foi isso esse que foi minha história uhum. <laughs> e eu queria muito contar porque eu sei eu conheço pessoas também que talvez está passando pela mesma coisa esperando né essa essa chegada e realmente confia em Deus ora e, tipo assim, ele vai te abençoar. Eu já, já, você já vê tantos casos de pessoas assim que Deus. Que, que médicos falaram assim, você não pode ter filhos. E, e engravidar, assim, sabe? Sim. Tipo assim, ele, ele fez a gente pra isso. Então eu acredito que, tipo, se você quer, ele vai realizar esse sonho. Com certeza. Coloca esses sonhos na mão dele que ele vai fazer acontecer. E realmente, tipo, eu tô muito feliz. Não acredito que eu tô vivendo isso. Mesmo que eu não tenha nem força, gente. Eu não tenho força. Eu tô aqui, assim, fazendo muita <laughs> força pra estar aqui. Ela quer tirar uma soneca, no vai. Eu caso. quero dormir no caso. <laughs> Não é só tipo assim, eu tô no Instagram vendo vocês vivendo a vida e eu falo, gente, como que as pessoas Fazem conseguem tudo isso? ir no restaurante? <laughs> não. Eu não tenho força, sério. Tipo, o Roy acabou de chegar aqui, eu não consigo nem dirigir, mas tudo bem, eu sei que vai passar. Essa é, é uma etapa. Mas enfim, é isso. É isso, <laughs> gente. Então a gente queria deixar aqui, fechar com chave de ouro. É, é literalmente uma nova estação. É. E aí a gente volta com a Mari. Barriguda, É. <laughs> para a nossa season 2 do Ricas Pod com tudo novo, com tudo, nossa, vocês vão amar, tenho certeza. Sim, vai ficar lindo e essa sala. tô muito animada, tô muito ansiosa. Obrigada por estarem com a gente desde o primeiro episódio, durante tudo que aconteceu na nossa vida. É. Nossa, tanto que a gente já cresceu. É. Volta lá no primeiro episódio, no segundo, terceiro. Tanto que a gente já cresceu, tanto que a gente já ficou mais natural, né? Sim. As coisas que a gente fala. Eu acho, né? Sim. Que a gente tá mais é, confortável. aqui. É realmente virou um, um bate-papo. Eu lembro Sim. que o primeiro, eu tava tão nervosa que eu, eu não consegui nem falar. Eu também. Aí a Bia, Mário, você não falou nada. Você não sabia. Gente. Eu frisei. É. E tipo assim, até os outros também, uh -huh. eu ficava tão nervosa. Uh -huh. Porque eu tava me cobrando que tinha que ser perfeito, que não sei o quê. Que quem uh -huh. vai gostar, quantos likes vai ter. Aí depois eu falei, cara, pra que eu tô preocupada com isso? Uh -huh. Tipo, eu vou ser eu mesma. Vou vamos falar do nosso coração e é isso, as pessoas certas vão estar tá ouvindo, sim né? Vocês estão aqui escutando porque vocês é. são as pessoas certas para escutar esse episódio, né? Não, e a gente já ouviu tantos feedbacks nesse, nesse season, né? Tipo, tantos feedbacks que fez a gente fazer realmente, isso faz sentido do porquê que a gente tá aqui, o porquê que a gente compartilha tantas coisas pessoais, né? É verdade, tantas muitas coisas. Que realmente assim, a gente tá aqui para poder ajudar vocês aí com alguma coisa e eu sei que a gente tem ajudado, tem abençoado, tem Motivado, e, e é para isso, né, que a gente é. tá aqui e a gente fica muito feliz por todo o feedback. Sim. Eu sei que vai ser muito bom o nosso é. próximo Season. Ô, gente, também queria pedir: eu nunca peço, eu tenho que começar a pedir mais isso no Instagram também. Uh -huh. A gente nunca pede, porque o a gente quê? só, tipo, a gente não tá buscando isso. Mas é, aperta aqui no botãozinho do like, do é, subscribe. A gente nunca pede, né? Porque a gente. É natural, a gente não quer forçar nada é. e isso vai acontecer, mas é. Porque mais, mais pessoas podem ver esse conteúdo. Do nosso, né? Sim, a gente uh -huh. consegue atingir mais pessoas, sim. talvez tocar no coração de outras pessoas. Exato. Manda pras pessoas que você acha que tem que ouvir o nosso podcast. A gente agradece muito exato. por vocês. E sim. nesse momento a gente tem 300 subscribers. É, sim. não, muito bom. A gente começou Pode com zero. Ser, a gente começou com zero. Tá Pode ótimo. ser pouco pra muita gente, mas pra gente é muito bom. Tem é 300 pessoas mudando a mentalidade. É. E <laughs> as 300 pessoas que decidiram não, eu vou subscribe porque eu quero ver todos, é, né? Exato. Então é muito legal, assim, ter vocês e vocês. Eu, eu sei que elas. São muito fiéis, tipo assim, Sim. elas sempre estão ouvindo, uhum. comentam, dando Exato. feedback, então isso faz toda a diferença pra gente uhum. e tô muito ansiosa pra ver vocês na próxima, na próxima season temporada 2. Vai, vai ser muito bom, vai ser muito bom muito Eu bom tô muito e animada se vocês quiserem também mandar manda aqui nos comentários que que mais vocês gostaram que a gente fez que a gente podia fazer de novo tem algum convidado que vocês querem ver de novo isso <laughs> algo que a gente quer falar algum assunto que vocês têm curiosidade Sim. comenta aqui embaixo fala pra gente que a gente vai fazendo o que vocês pedirem né uh -huh. esse, esse podcast é para vocês exato <laughs> é isso gente obrigada muito gente. obrigada amamos vocês até Sim, a próxima até a temporada. próxima temporada Mari tá grávida! Ah! <laughs> Cheers! Cheers, Cheers. É o rica's fudge. Rica's fudge. Temporada número 2. Let's go. <laughs>